cavalo, como que o cowboy faz? Hã? Olha aqui. Eita. Tira uma foto. Vou tirar a foto. Como que ele faz? Como? Irra. Como que é que o cavalo empina? Ah, não. Ah, não. Faz de novo aqui, olhando pra mim aqui. Como é que ele faz? Ô, pai, vamos lá. Você vai cansar, doido. Kevin. Caiu. Caiu. Quer mais? Sim. Então faz, ó. Vamos lá, faz. Como é que ele faz? Irra. Como que é? Vai o quê? Eita! Manda beijo pra vovó aqui, Cristina. Manda um beijo aqui no celular pra vó. Manda! Olha aqui pra mim. Ai, tá molhado, ó. Levanta.